E após a onda de frio com geada registrada na última semana, a Federação das Cooperativas Agropecuárias do Rio Grande do Sul estimou perdas de 30% no trigo gaúcho. Rogério é produtor de trigo em Doutor Maurício Cardoso, região noroeste do Rio Grande do Sul. Ele mostra a lavoura que foi totalmente perdida pela geada. Estamos em uma propriedade aqui no nosso município e podemos perceber que essa lavoura foi totalmente comprometida. Se nós olharmos bem essa lavoura, as espigas estão completamente esbranquiçadas, como a gente pode ver aqui. Ó. Essa lavoura não tem mais o que fazer, não tem mais o que fazer pelo dano que a geada causou nesta lavoura. E assim é na nossa região aqui. Acreditamos que na faixa de 70 a 80% das lavouras do nosso município foram comprometidas com a geada. Este outro agricultor, também em Doutor Maurício Cardoso, vai usar o trigo comprometido pela geada para fazer silagem para o rebanho. Não sobrou um cacho para contar a história. Podemos fazer silagem para as vacas agora do trigo. Em Santo Ângelo, na região das Missões, o presidente do Sindicato Rural do município afirma que 50% do trigo, que está em floração e espigamento, sofreu danos. As duas últimas geadas que ocorreram na semana passada foi realmente uma catástrofe para as lavouras de trigo. As lavouras de trigo que estavam, que foram plantadas, introduzidas em meados de maio até dia 20 de junho, essas foram as que mais sofreram o dano, porque elas estavam na fase de emborrachamento e de espigamento. Áreas essas que correspondem a 70% da área plantada. O restante do trigo foi plantado um pouco mais tarde, final de junho, início de julho, elas também sofreram danos, mas não tanto quanto as lavouras mais plantadas no início dentro do zoneamento agrícola. O Rio Grande do Sul plantou 920 mil hectares de trigo nesta safra, maior área desde 2014, segundo a Emater. E o gerente de planejamento da empresa de assistência técnica diz que várias lavouras já têm quebras de produtividade por causa das últimas geadas. Estima-se hoje, conforme levantamentos, que aproximadamente 20% da área desta cultura encontra-se nos estágios reprodutivos, ou seja, emissão de espiga, florescimento e formação de grãos. Podemos afirmar que várias lavouras já têm quebras de produtividade, o que é difícil de quantificar ainda quanto foi danificado, em termos de quantidade e de qualidade desse grão para essa safra. O presidente da Federação das Cooperativas Agropecuárias do Rio Grande do Sul conta que muitos produtores apostaram no trigo para amenizar as perdas com a estiagem na safra de verão. E segundo a estimativa da entidade, as perdas podem ficar entre 25% e 30%. O Rio Grande do Sul esse ano aumentou em 21% a sua área de trigo. Isso foi devido principalmente à questão de puxado pelos preços bons que atraíram o produtor. E o gaúcho acreditou na cultura do trigo. Plantou uma área bem maior, nós tínhamos uma previsão de colhermos 3 milhões de toneladas de trigo, comparando com os 2,18 milhões do ano passado, é um bom crescimento. O desenvolvimento da cultura estava muito bom, mas infelizmente, como vocês podem ver nessa lavoura, nós tivemos um grande dano à cultura do trigo. Então nós temos nossos trigos hoje com alguma parte, né, que já estava nesse estágio de espigamento com danos em muitos lugares em 100%.